Posso começar? Pode. O nome? Qual a sensação? Sensação de alívio. Sensação de esperança de a gente poder voltar ao cotidiano da normalidade. Sensação de poder estar mais próximo dos nossos entes, que são em casos mais de periculosidade, de felicidade. E esperança que todos voltem ao normal, se Deus quiser. Aí, vocês vão falar.